Saudações democráticas, começando mais um podcast do Conde aqui, hoje em parceria com meu querido Mauri Cruz, da Use Ideias. Estamos com Olívio Dutra, a gente estava com um probleminha de áudio, mas acho que foi resolvido. Querido Galo Missioneiro, você pode cantar para a gente aqui? Olha, vou dar meu grito, então, tá me escutando? Opa, agora tá tudo bom, tá tudo Ah, ótimo. bueno, então Perfeito, buenas. não só tá me ouvindo, tá me escutando também. Estou te ouvindo, além de ouvir, estou te escutando e estou te vendo. Meu querido Olívio Dutra, Tá seja bueno. muito bem-vindo aqui, vamos bater um papo. Mauri Cruz está aqui presente também. Congelou o Mauri aqui, congelou. Oi, É, oi. Mauri, vou pedir para você fazer aquilo então de novo, sair e entrar novamente. Você está nos escutando? Tô ouvindo, tô. É, mas está ruim de ouvir você também. Então eu vou fazer a Bom. primeira pergunta aqui para o Olívio. Enquanto Certo. você se reconecta à nossa tela aqui. Vamos lá. Olívio, tudo bem? Como é que tá aí as suas andanças pelo Rio Grande do Sul? Aqui tem um comentário muito simpático aqui da Kelly Araújo. Ela fala: Oi, Condão, hoje estive no comício entre com Maria do Rosário, Edgar Preto e Olívio Dutra, senador. Bah, adorei o Olívio, veio com o negócio que tu usa na cabeça. O que que você tinha na cabeça hoje lá no ato democrático, Olívio? Uma Mas, bandana? eu tinha um barrete, né? Vermelho escuro, não é? De pelo de camelo, que eu ganhei lá numa atividade ali eu acho que era norte da África, ali, como é o nome daquele país, onde estava Cartago ali. Marrocos, Não, perto de Marrocos, né? Bueno, perto de Marrocos. eu tive lá numa atividade do, não é, do, como é que nós chamamos aqui, o nosso encontro internacional, mundial, Fórum Fórum Social Mundial. Social? É. Fórum Social Mundial. E Ah, eu eu vi ganhei bem ver aquele esse. barreto, é um barreto assim, muçulmano. Ah, então parecido com esse meu É aqui que eu. parecido com o teu, só que ele é mais quadradinho, né, e tal. Eu gosto daquele barrete, não é? Ele esquenta bem a moringa. Muito bom. Eu vou tentar achar uma foto de Mas eu tá falando de e esse comício que ela fala não foi hoje, foi ali alguns dias atrás, não sei. Ah, foi uns tempos atrás? É, então, tudo bem. Acho que É. ela falou hoje, mas talvez é porque ela tenha comentado antes aqui com a gente, porque É bem a provável. live entra antes assim Bem no ar. provável, Deixa mas é um eu barreto. ver que o Mauri está entrando. Pera aí, Olívio. Deixa o Mauri. Vamos ver. O Oi. Mauri que não tem sinal tão bom hoje aqui. Tá meio fraco o seu sinal, hein, Mauri? Pois é, eu tô aqui para ver se estava bom. Não sei. Agora? Agora oscilou. Agora É. acho que vamos ter de esperar um pouquinho ele regularizar para você fazer a sua fala aqui. Enquanto, vamos esperar um pouquinho, que daqui a pouco deve estabilizar. Olívio, Diga. a gente estava comentando aqui no bastidor, estava comentando com o Mauri Cruz sobre as pesquisas, as eleições, se o orçamento participativo é um ativo ainda, de fato, se todos esses conceitos que foram desenvolvidos pelo PT, pelo Partido dos Trabalhadores ao longo dos anos 80, em que você participou intensamente, se eles estão na ordem do dia, se eles precisam ser aprimorados. Fala um pouco sobre isso para a gente nesse novo cenário que a gente está vivendo aqui no Brasil de restauração da democracia no país. Nós precisamos reconquistar a democracia, né? Claro que aquela democracia que não era perfeita também, mas era conquistada depois do golpe cívico-militar de 64, e ela precisava ser aperfeiçoada, ampliada, consolidada. Mas o que nós temos hoje é o contrário.
é um pisoteamento da democracia, uma democracia mitigada, uma democracia sem povo, um estreitamento dos espaços de participação da cidadania, dos movimentos sociais populares, um governante que não tem espírito democrático nenhum, pelo que diz, pelo que age, enfim. Então, o OAP, já que tu tocou nesse tema, que para nós é caro, caríssimo, né? Porque é uma iniciativa que não é propriedade do PT, propriedade do governo democrático popular, que com honra exercemos no Rio Grande, na prefeitura de Porto Alegre, em outras prefeituras. O OAP é uma vontade da cidadania brasileira, especialmente dos movimentos sociais populares, do movimento sindical, de há muito tempo acalentada. Chegava-se nas autoridades, depois da gente tomar umas pauleiras na rua, ser impedido de se movimentar, de reivindicar, lá um tempo chegou, a ditadura ficou já meia combalida e tal, e nós exercendo pressão, chega um ponto que a autoridade onde nós chegávamos dizia, pá, vocês agora estão certo, a gente reconhece as demandas e tal, mas o orçamento é um cobertor curto, puxa para a cabeça, destapa os pés. Era um argumento, quando nos recebia. E aí eu me lembro bem que uma companheira que estava nessa reunião, né, ela era uma trabalhadora do vestuário. E ela levantou o dedinho dela e nós ali, o sindicalista homem, também machista e tal, já ficamos nos olhando, essa companheira não fala na nossa reunião, agora aí quer falar, né? Nos olhando, nunca dissemos, bueno, e aí ela diz, olha, o senhor falou num cobertor aí curto e tal, não é? Eu trabalho numa indústria, ali na Voluntários, deu o endereço, que faz cobertor, casualmente, disse ela aí. Esse cobertor que o senhor fala nunca chegou para nós lá. Não, nunca foi. Para nós ver que largura tinha, que espessura, que comprimento, que material. Então, bueno, né? O senhor disse que é curto, para uns, e cobre outros. Né? Então, bueno, então ela levantou essa questão. Aí ficamos nós todos ali, mas é verdade, né? O que ela disse, ela tem fundamento. E a autoridade ficou meio numa situação, né, de sinuca, de bico ali, né? Mas desconversou, nós saímos uma reunião, né? Teve esse momento. E a partir dali que ela disse, mas nós estamos nessa luta há tanto tempo, e realmente, quem é que discute o orçamento? Né? A proposta de orçamento que o executivo no município, no estado, lá no governo federal, tem que mandar para o legislativo. O que é que discute? A feitura desse orçamento e tal, receita, despesa, não é? Receita líquida, receita não líquida, com retornos de recursos que vêm daqui, vêm de lá, extra-orçamentário. Quem é que sabe disso? Como é que é? Então, nós nos perguntávamos isso, começamos a nos perguntar depois dessa ocasião. Então, o orçamento participativo não é uma coisa assim, estava prontinho, acabado, o PT, os partidos de esquerda, a administração popular inventou o OAP. Não, nós viemos por dentro desse movimento com essa ideia de ver, mas aí nós somos, né, vamos para a Constituinte, e lá, de novo, a questão do orçamento, mas nós já tínhamos, mas para aí, o orçamento não pode ser feito como vinha sendo feito. Mas aí não tínhamos maioria lá, e a maioria conservadora que se compôs lá, de certa forma, aceitou a discussão ampla do orçamento, mas não da forma como nós imaginávamos, mas para todo efeito, ficou dito na Constituição que o orçamento público tem que passar por um... Não é só a peça técnica, tem que passar por uma discussão na comunidade e tal. Bueno, aí a gente foi eleito, fomos eleitos na Prefeitura de Porto Alegre, logo depois da Constituição promulgada, né? Então, nós já vínhamos no movimento, né, falando essa coisa de orçamento. Ocorre que tu chega no governo e tu tem que executar o orçamento aprovado, né, no governo anterior. E preparar, evidentemente, a proposta orçamentária para, né, executá-la no segundo ano de governo. Nós tentamos fazer isso num tempo escasso e tal, com uma pouca experiência nisto, né?
mas conseguimos agitar entidades que já tinham um grau de organização aqui em Porto Alegre, né, em 6 regiões da cidade e tal. Olha, vamos, o nosso governo vai fazer uma proposta, os técnicos têm que montar isso, porque tem uma técnica, uma burocracia necessária, né? Para ver as contas, para ver as rubricas, para ver os percentuais destinados para cá e para cá, enfim, tem que ter um mínimo de técnica, a contabilidade, os contabilistas, os economistas, os estatísticos, toda uma série de conhecimentos importantes que tem que estar expressos ali naquela peça, muito bem, mas ela tem que ter, digamos, a fecundação da participação popular, ela tem que, depois de montada assim, tecnicamente, tem que ir para bases sociais e, olha, pessoal, é assim, é assado, essa receita se compõe assim, tem gente que paga imposto integral, tem outros que não pagam imposto integral, porque tem vantagens, porque tem uma alíquota diferente e tal, e nós queremos mostrar para vocês, é assim, é assim mesmo, nós não podemos mexer, não podemos propor mudança, alterar e tal. O percentual para a saúde é esse mesmo, o percentual para a educação é esse, já estão definidos, é isso, nós temos que discutir isso, e a prioridade, não dá para fazer tudo de uma vez só, nós temos que saber onde é que nós começamos, então, que é na área mais necessitada, naquela que produz mais emprego, distribui melhor a renda, quem é que decide isso? É a vaidade do prefeito? É a pressão do poder econômico? São os financiadores de campanha? São aqueles que querem agora tirar proveito? Ou prensar o governo para ele atender as suas demandas e não a demanda da população. Então, é isso. Aí, bom, o certo é que nós não podemos ir a fundo. Gostaríamos de ter ido mais a fundo na discussão da receita. Como é que tem setores que pagam imposto reduzido a troco de quê? E que algumas áreas dessas são, têm uma capacidade de contributiva enorme, e pagam menos imposto do que outros setores que não têm a mesma capacidade. E, tem favores tributários. Por quê? Tem isenções tributárias, o Estado deixa. Bom, isenções tributárias, eu acho que os produtos da cesta básica, por exemplo, tem alguns que nem deviam ter imposto, ICMS e tal, ou ter imposto reduzido, essas coisas. Mas isso tem que ser discutido com a comunidade, ela tem que saber, porque tem que saber a receita. Nós acabamos não discutindo bem a questão da receita com a população. Sim, e, claro, as necessidades grandes do povo, na qualidade de serviço, saúde, transporte coletivo, as ruas esburacadas, sem asfalto, os ônibus passando por buraco, e os empresários dos ônibus dizendo que a passagem tinha que ser cara porque as estradas eram esburacadas, então os ônibus se desgastavam e aí justificavam o preço da passagem e tal, aquela coisa toda. Então o povo ficou mais nessa coisa, mas para aí, nós temos que ter melhoria lá no bairro, na vila, essa troça, tem que ter. E aí, então, a gente não fez a discussão maior, profunda, sobre receita. Tá? Por que, que tem setores que não pagam imposto ou pagam imposto melhor? Por que, que tem uma isenção grande de tributos para determinados setores? Porque que também tem uma sonegação enorme, que é quase outro orçamento tal. Nós não podemos, não tivemos tempo, ou não tivemos capacidade, ou didática, ou pedagogia para fazer essa discussão ser bem debulhada. Deixa eu aproveitar, desculpa, sem querer te interromper, meu querido galo missioneiro, e já interrompendo, deixa eu trazer aqui a foto do Olívio com o barrete, e não é só o barrete, ele estava com óculos. Foi uma brincadeira, é verdade, eu tenho esses óculos. Fui eu que tirei, viu, Conde? Fui eu, foi você que tirou? Tem que ter a legenda do fotógrafo ali. Né? Então tá bom. Mas deixa eu passar para o Maurício. Tá o Robertinho ali. Robertinho, isso, nosso suplente do senador do PSOL. O professor. Mauri, tá com você, querido.
Tá bem, obrigado, obrigado. Acho que estabilizou agora, né? Então, mestre Olives, fazer uma saudação, agradecer muito aí a disponibilidade de estar com a gente aqui nesse momento. Aí, agradecer ao Conde por esse espaço, né? Essa parceria. Olívio, esse nosso momento aqui, a gente tem feito já desde 2020, e a gente chama aqui de pensamento estratégico em tempos de crise, né? Uma parceria aqui da Us Ideias, né? Eu e o Márcio Cruz, meu irmão, com o Conde, com a TVT, com também com o Instituto Vladimir Herzog, né? Para tentar trazer, né, para nossos parceiros essa preocupação, as preocupações estratégicas. E o tema da participação popular, ele é um tema estratégico, Livre. E o que a gente tem se perguntado muito, e eu acho que tu já começasse a colocar, né? Quando se pensava lá na década de 80, 90, do orçamento participativo, a própria experiência no governo do Estado, né, do Rio Grande do Sul, quando tu fosse governador, do orçamento participativo, a gente enxergava uma sociedade civil, né, que tinha, digamos assim, uma mesma ideia de participação. E hoje, mestre Olívio, a gente vê uma sociedade civil muito dividida, né? Muito dividida a nossa sociedade civil. A gente vê que hoje o pensamento de direita ele também se organizou socialmente, né? Então, a questão que eu acho que está colocada, e pensando numa hipótese até da eleição do presidente Lula, como é que tu imaginas, como é que tu virias, assim, Olívio, esta ideia de um processo de uma democracia participativa, tendo, né, o setor da direita também organizado, ou seja, eles também têm militância social hoje para participar, digamos assim, de uma democracia participativa. Tu consegues enxergar, Olívio, essa luta política acontecendo na disputa democrática do orçamento público? Tu consegue imaginar isso num futuro governo Lula, por exemplo? Não, nós tivemos experiência, né? Não é? A direita, o pensamento conservador e agora esse estamento neonazista, quase fascista, não é de agora que ele existe, né? Ele tem raízes na sociedade brasileira, não é? E ele andava meio na borocochô, porque o golpe militar tinha sido uma experiência que, não é, durou 21 anos e depois, não é, foi perdendo consistência, não é? A desumanidade daquela situação, não é, foi sendo, não é, superada por uma visão, né, humanitária que também no mundo se espraiou, e nós temos aqui também fontes geradoras de um pensamento humanista, não é? Então, mas a direita, o conservadorismo, o reacionarismo tem raízes profundas na sociedade brasileira, com a sociedade desigual, né, com injustiças gritantes, não de hoje, e que os governos Lula e Dilma, nossos governos municipais e estaduais, enfrentaram, né, buscando reduzir, no mínimo, né, essas injustiças, essas desigualdades. Né. Então, enfrentamos, só que, né, esse setor desestimulava as pessoas a participar da política, não é, esse setor, ou se assumia como a política como uma coisa da elite, uma coisa do sabido, uma coisa dos mais bem aquinhoados e tal, e o povo, não é, bom, o povo tinha que assistir, tinha que pedir, né, e depois agradecer, essas coisas todas, né. E bom, né, nós somos estimulando o povo a dizer, não, para aí, não. E lá pedir a indicação do vereador, a indicação do deputado, então, né, então, a emenda parlamentar, né, Olívio? O que eu quero dizer é que não é novidade essa coisa de ter que trabalhar em situações que não são as ideais. Né? Nós nunca tivemos maioria nas câmaras de vereadores, nas assembleias, no próprio Congresso Nacional, né? No entanto, fomos semeando, fomos levando, e eu acho que houve um significativo avanço e houve uma conscientização também relevante, né? Uma assunção de muitas lideranças comunitárias e populares, não é, como participantes, querendo ser e se expressando, não é, na sua região, na sua comunidade, não é, que a política é uma coisa que não pode ser sofrida, ela tem que ser, não é, modificada,
pelo povo, pela participação, pela cidadania, enfim. A própria palavra cidadania começou a ser apropriada, né, nesse processo, né, pela população, pelas lideranças. Então, vai ser também uma coisa. Eu não me iludo, nem iludo as pessoas. Né? O centrão, o centro-direita, a direita, o neofascismo, é uma força real na sociedade, né? Mesmo que não tenha no mundo uma ideia de que a justiça, a igualdade, a fraternidade tem que ser uma panagem, vamos usar a palavra assim, né? Ela tem que, não é? O mundo tem que viver numa situação de igualdade, justiça, fraternidade, né? Vivência rica entre o ser humano, na coletividade, na família, na escola, no colégio, nos lazeres e tal, né? Na relação com a natureza, tem um pensamento, né, espraiado no mundo nesse rumo. Mas o centro-direita, o nazismo, o capitalismo na fase neoliberal, né, estilhaça isso e prega o individualismo, o egoísmo, cada um por si, o diabo pelo resto, quem é mais esperto, quem acumula mais, ó, tem o direito de impor a sua vontade, e o Estado de Direito Democrático é a vontade, né, de meia dúzia, e não é. Bom, então, isso não é novidade para nós, nós queremos dizer que não é assim, né, e mostrar que é possível uma outra construção, mas com a participação cidadã. Portanto, é um processo demorado, não é chegar num cargo, num mandato, e dali já vai acontecer o novo de imediato. Novo de imediato, primeiro que tem que conhecer o terreno. Agora, Olívio, é um processo demorado, mas que foi interrompido. Quem tem fome tem pressa, é isso. Quem tem fome tem pressa. E tem milhões de brasileiros não podendo comer, né? Ter um prato de comida, né? 3 vezes por dia, às vezes nenhum. Então, quem tem fome tem pressa, eu sei disso. Né? Não, isso não pode ficar no ideário de um mundo de igualdade, fraternidade, distribuição correta da riqueza, né? Que ninguém passe fome. Esse é o sonho. Né? E tem um momento que tem que ser atacado, evidentemente, e aí tem que ter, não é, o alimento produzido e o alimento de qualidade, alimento para a vida e não para a morte, chegando na mesa, né, e possibilitando que as pessoas com baixa renda, desempregado, subempregado, doente, fizeram de conta, se alimentem bem, no mínimo, isso é básico. E eu acho que isso é um dever do Estado, e particularmente nós, do campo democrático, popular, humanista, não podemos chegar num governo ou numa posição legislativa e achar que, bom, a gente vai dar um jeito, com o tempo e tal. Não, eu acho que nós temos que chegar, não. Agora, nós vamos gastar para garantir que ninguém esteja passando fome, que a criança não vá para a escola, né? Sem ter alimento. Se não tem em casa, tem que ter alimento na escola. Evidente, isso aí é coisa imediata. Ah, de onde é que vai tirar o dinheiro? Bom, tem que tirar de algum lugar. Né? De algum lugar. Que não seja saúde. Né? E até que não seja educação. E até acho que não seja também da ciência, da pesquisa, mas tem que tirar de algum lugar. Tem que reduzir, por exemplo, as isenções fiscais. Né? Tem que melhorar a estrutura tributária. Quem tem mais paga mais, o Estado ser mais eficiente na arrecadação, mais eficiente para acabar com a sonegação. Olívio, deixa eu trazer a participação. Simultaneamente. Você me ouve bem aí, Olívio? Deixa eu trazer a participação aqui do nosso público e quero fazer uma pergunta para você dentro desse quadro que você desenhou aí da democracia, que é muito importante a gente tratar disso nesse momento. Olha, primeira coisa aqui, Raquel Gertner, eita, trabalha muito, Gustavo Coelho. Eu achei que eu estava falando que trabalha muito. O Olívio trabalha muito também, eu trabalho muito, o Maurinho trabalha muito. Heloísa Maria Bordin Trellis, grande pessoa e político. Glayton Breller, saudade do Olívio. O Márcio Cruz está aqui dando o ar da graça. Somos a vertiginosa memória das lutas e sonhos. Olívio é a memória viva de um esperançar, de um vigor político e moral das classes populares. Sou Olívio, somos Olívio, Olívio é todos e todos nós, todas e todos. Jalmar Moura, Olívio foi o prefeito onde o transporte público era o mais eficiente de qualidade do mundo. Norton Vargas, que figura maravilhosa. Raquel Oliveira, o mestre dos mestres. O pessoal gosta do Olívio, evidente. Ninguém chega no dedo mindinho desse incrível muso
da esquerda. Olha só, Olívio. Até aqui... tem a claque do Olívio, tem os olivistas. É os olivistas. Não, ó, Tedesco Farias, eu amo o Lula e a Dilma, mas pelo Olívio tenho devoção. Vai começar a causar ciumeiro isso aqui? Eu vou logo fazer a pergunta. E eu sou testemunha quando o Olívio tá lépido e faceiro aí, caminhando aí, fazendo campanha. Tá um gurizote, velho. Tá um guri. O Olívio tá um guri. Guri. Olívio, essa história do longo prazo de você construir uma democracia, a gente estava indo bem, a gente estava construindo um país com muita soberania, com muita democracia, quando veio um processo de ruptura. Hoje, nós temos uma ação da Polícia Federal nas casas de 8 empresários que já estavam conspirando para também aplicar um golpe nesse momento no Brasil. O que você poderia dizer para a gente? Porque de lá para cá, dos anos 80 e 90 para cá, a gente teve uma mudança no quadro das responsabilidades do debate público para se fazer no Brasil e fazer a manutenção dessa democracia. Bueno, a democracia, como eu disse, a nossa débil democracia, mas duramente conquistada, né, com a derrota do golpe cívico-militar de 64, que durou 21 anos, não é pouca coisa. Ele também introjetou na cabeça de muita gente isso que hoje, de vez em quando, aparece, a defesa da ditadura. 21 anos de ditadura, muita gente se aproveitou disso, achou que era por ali, que o Estado tinha que ser controlado de cima para baixo, e quase como um quartel, né? Quem manda, manda, e quem não manda, obedece, né? Mas isso se estilhaçou, isso foi perdendo, né, a capacidade de ser uma solução, ao contrário, né, criou problemas. Então, ocorre que 21 anos introjetou na cabeça de muita gente, setores médios, setores de sempre de renda alta, que lucraram com esse tempo do Estado sob o controle de cima para baixo, esses têm saudade de uma coisa que não precisava consultar ninguém, que não tinha... Os movimentos sindicais estavam sob controle, perseguido, havia cassações de mandatos, prisões, morte, desaparecimento, e os que estavam no topo da pirâmide estavam tudo muito bem, obrigado. Então, esses criaram relações na sociedade, para os seus negócios irem bem, e esses setores têm também influência nos meios de comunicação, até porque muitos deles são sócios ou proprietários dessas redes e tal. Então, nós não podemos ignorar isso. Então, não é uma coisa que... uma cirurgia, tu mete um bisturi e tira... essa parte e o organismo se restabelece. Eu acho que é um processo político que nós todos temos que nos assumir como sujeitos, objetos da política, e esse tem que ser, digamos, uma pregação dos partidos do campo democrático popular e também com a ideia de que todos nós temos muito que aprender uns com os outros e particularmente com o povo, com as suas iniciativas aqui ou ali. Tem muita coisa acontecendo nas comunidades, no interior, na periferia, nos centros degradados das cidades. Em várias situações, o povo está sendo criativo para encontrar formas de ser solidário, de gerar renda, emprego, oportunidades, convivência, a cultura popular não morre. Então, tem muitas iniciativas, só que estão ilhadas, e precisa sempre ter uma forma de elas se tecerem, uma rede tecida de baixo para cima. Então, tem espaços para o povo... pensar sobre si mesmo, se ver a si mesmo, se organizar, se fortalecer, e o papel dos partidos no campo democrático popular não pode ser um papel meramente eleitoreiro, passageiro, tem que ser também de escola política, e o melhor educador é aquele que aprende educando, também tem disposição para aprender sempre. Então, eu acho que nós temos que ir nos
nos ver, nos conscientizar, nos avaliar, ver como é que nós fizemos, como fizemos, será que poderíamos ter feito melhor, em que condições podemos fazer, como nós podemos tirar lições dos momentos que tivemos que enfrentar, com as alianças que foram feitas, nós vamos ter que continuar conversando com as maiorias que se compõem nos legislativos, nas assembleias, no Congresso Nacional. E é isso, mas assim, de sangue doce, como de certa forma a gente fez, não, eu acho que tem. O Lula está muito amadurecido, no meu entendimento, porque viveu essa circunstância, e eu acho que aquela coisa de ter maioria depois das eleições, não ter antes das eleições compromisso, aqueles partidos que vieram para dentro do governo, não tinham compromisso nenhum com o projeto que elegeu o Lula e tal. No entanto, depois vieram, compuseram, e o Lula tinha maioria no Congresso. E aí? Passou, por acaso, a reforma tributária que foi apresentada em abril de 2003? Passou? Não? A reforma agrária que ficou na Constituinte para a Justiça resolver os conflitos? A reforma política, quem é que fez? Foi o Cunha. Uma reforma política para trás, não para frente. A reforma urbana, quando nós falamos isso? Então, todas essas reformas estruturantes para o Estado funcionar mais e melhor para a maioria da população, não episódicas, enfim, todas elas ficaram lá num banho-maria ou não saíram. Nós tivemos boas políticas públicas de governo, o Minha Casa Minha Vida, o Brasil Sorridente, enfim, a escola, as universidades, várias outras coisas importantes. As cotas, as cotas, ali na universidade. Trabalhar sem nenhum laivo de preconceito, sempre buscando incluir as pessoas, respeitá-las na sua cultura, na sua vivência, e elevar a capacidade dessas pessoas de participar da riqueza do país. Mas as reformas estruturantes para o Estado brasileiro funcionar melhor na produção da riqueza e nas oportunidades mais melhor distribuídas e de forma garantidora de uma vida melhor para milhões de brasileiros, essas reformas não apareceram, não se conseguiu avançar e nem sequer fazer uma boa discussão sobre elas. Então, evidente, isso tem que ser sempre um objeto de discussão. Um mandato no Senado tem que retomar a discussão. Aproveitando aqui o gancho da questão do Lula, entrando na pergunta da nossa conversa sobre as pesquisas, tu achas assim, o Lula está ponteando nas pesquisas, tu acha que essa hipótese, essa situação, ela tem acomodado a militância que não está indo fazer a disputa, porque a gente sabe que o outro projeto também, como falamos aqui, também tem base social, inclusive base social nas periferias, essa questão da pesquisa, isso está acomodando parte da militância, que está ficando, o que a gente fala, inclusive, na própria bolha, o pessoal fica trocando card entre si, fica trocando conversa entre si, e não está indo para as periferias fazer este debate de projeto. Tu acha que, a pergunta, pesquisa ganha eleição, Olívio? O que, que tu acha, qual é o conselho que temos que dar para a militância nesses 40 dias que faltam até o dia 2 de outubro? Olha, não deixem de conhecer as pesquisas, saber quem as fez, com que critérios, a serviço de quem. Pesquisa é uma questão política, tem número, estatística e tal, mas ela é feita num determinado momento por alguém que é contratado, são caras, todos podem pagar, e quem paga, que é uma pesquisa que lhe favoreça. Então, mas é preciso conhecer as pesquisas, nada contra que elas sejam feitas e tal, mas elas também têm que ter
tem que estar numa visão da democracia, que não pode ser de quem pode mais, né? Atropela, não é? A cidadania. Quem decide uma eleição é o eleitor, a eleitora, o cidadão, a cidadã. Não se ganha eleição na véspera ou na antevéspera. Não, as pesquisas dão um sinal aqui, outro ali, mas nós já ganhamos eleições com as pesquisas contra nós. Nós, em outras ocasiões, as pesquisas iam indo e nós perdemos eleições. Então, não é assim, mas a pesquisa não é um dado, assim, que é ela que nos motiva, ela que nos... porque está dando boa pesquisa, tal, eu posso ficar tranquilo que a vitória está certa, e no primeiro turno, não sei o que mais, eu não tenho essa certeza, não incentivo essa visão, assim, triunfalista, assim, sem antes ter um trabalho sério, miúdo, persistente, consistente, de conversar com as pessoas, na realidade de cada um, se relacionar com as pessoas que estão desinformadas ou estão desconfiadas, que a política é um jogo dos de cima, tem que mostrar que a política é fundamental para o ser humano e que o ser humano, por natureza, é um ser político, e tem que agir como sujeito da política para a política ser diferente do que esta que nós sofremos. Então, é uma evidente, eu não acho que isso é uma coisa, já é um caderninho, uma receita, um catecismo, que é fácil de colocar em prática, não é. Tem que ter paciência, persistência e uma visão de mundo que é uma construção solidária, que tem que mexer com o coração, com a consciência das pessoas, e tem que ter a disposição de estar sempre aprendendo. Evidente que não é ler os grandes intérpretes do mundo, os grandes intérpretes do Brasil, isso é importante, ter essa possibilidade, daí também trabalhar a questão das bibliotecas públicas, do livro circulando ao alcance das pessoas, do colégio, a ciência, a tecnologia, pensar numa educação, numa rede educacional, e mesmo lá naquela escola itinerante, lá no assentamento, possa ter também um laboratório, uma biblioteca, que a propícia do conhecimento da vida das pessoas ali, para estudar, para refletir, para compartilhar conhecimentos com outras, com outra comunidade ali, perto dali, longe dali. Então, é tecer uma rede. Isso é um trabalho que não é também uma coisa difícil de fazer, isso é um sonho, isso aí não. Bom, se a gente não faz o que nós podemos fazer na nossa proximidade, com a nossa visão, então vai deixar a natureza ser morta, o fascismo se instalar, se infiltrar de tal forma que se demora, fica difícil arejar a máquina pública, o Estado, retomar suas finalidades civilizatórias. Então, bom, eu não tenho receita, não estou achando que isso é fácil, que é milagroso. Eu acho que é trabalho, sim, dedicado, é consciência que vai se formando, e é reconhecimento que a educação não é apenas a livresca ou a da escola, e é fundamental que temos escolas e livros, e menos armas, e uma conversa não odiosa ou não arrepiada, sempre como se a política... É nesse campo da educação que o Brasil sofreu muito nesses últimos anos, não só pela pandemia, que a gente praticamente teve uma paralisação por 2 anos do ensino básico público, porque não tinha estrutura para fazer ensino à distância ali, mas também pelo golpe, por Temer e por Bolsonaro. Então, aí eu pergunto o seguinte, Olívio, para o Brasil poder sair desse estado de inércia, de desgoverno, quais seriam as prioridades? Assim, primeiro momento, a gente sabe que o Lula está num sentido de urgência,
Você tem uma experiência imensa com a administração pública e tudo mais. Por onde se começa quando o Brasil todo foi, digamos, depreciado, tá sem, enfim, com o IBAMA, FUNAI, aparelhados, né? Por onde que se começa? Com um acordo nacional? Como é que é o processo político para a retomada do nosso caminho democrático? Tão logo a gente possa, né, vencer essas eleições, né? A democracia vencer essas eleições. Olívio. Bueno, já nessa própria eleição, nós temos que estimular o eleitor, a eleitora, a votar não só no Lula, no caso nosso aqui, Lula lá, Edgar Preto aqui, tem que votar nos parlamentares, homens, mulheres de diferentes etnias, enfim, na visão que nós temos, né? De sem preconceito e de inclusão, né? De vozes que ainda não tiveram vez. Votar nas candidaturas dos partidos que compomos a Frente Brasil da Esperança ou naqueles setores de pessoas que têm espírito democrático, vontade de servir, não se servir. Então, é isso, o povo tem que ter essa consciência. Não é votar no meu amigo, no meu parente, no cara que vai me quebrar o galinho aqui e ali, depois o cara eleito vai fazendo o mandato dele, o que bem quiser, e vai ser ressarcido o gasto que ele tem para se eleger, porque ele acha que ele comprou, ele pagou a sua eleição. Então, ele é um empresário dele mesmo. Eu comprei voto, me custou tanto essa eleição, eu tenho que ir para o meu mandato e agora, né, ressarcir o que eu gastei. Então, o mandato para ele não é um mandato para representar as pessoas que votaram nele. Né? Então, é isso. Nós temos que dizer para as pessoas, refletir, pensar, né? Tem um projeto, né? Que o Estado, essa máquina poderosa, que é a União, os Estados, os municípios, os poderes legislativo, executivo, judiciário, essa máquina poderosa que sempre está em disputa numa eleição. Quem é que deve administrar, com que composição, com que ideia? Né? Não é o fulano que quer fazer carreira política, eu vou votar, porque não, tem que votar nessa visão, né? O Estado democrático de direito tem que funcionar bem e melhor, não para poucos ou para alguns, né? E por isso nós temos que eleger pessoas que têm uma visão, tanto nos legislativos quanto nos executivos, que isso é possível, né? Mas se nós eleger, né, um bom presidente, o Lula, por exemplo, um bom governador, o Edgar Preto, né, e eles ficam, digamos, segurando um pincel, né, sem uma base legislativa mais ampla e mais qualificada, né, de novo, vão depender de acordos que são feitos depois da eleição com gente que quer culpar a máquina pública para tirar proveito e ser ressarcido das despesas, né, que teve para se eleger. Então, não temos que trabalhar bem essa ideia. Então, uma eleição, uma disputa sobre o Estado que nós queremos, o Estado que nós temos, o Estado, para nós, é o Estado democrático de direito. E o corolário de tudo isso é a democracia. A democracia não mitigada, estreitada, né, imposta. Né, é a democracia que o povo vai qualificando, enriquecendo para se consolidar e não estar tá constantemente sendo ameaçado de um golpe ou de outro. Então, nessa eleição nós temos, né, com essa tarefa, né, reconquistar a democracia para requalificá-la, né, e consolidá-la. Não pode ser uma democracia que tem uma concentração de renda do tamanho da nossa, né? Tem que meia dúzia de famílias que têm uma renda igual ao que possui 70% da população, né? Não dá, uma concentração dessas que não... Como é que pode dizer que isso é uma democracia? Você não tem, né? Você tem tal grau de concentração, né? Você tem tal grau de desigualdades numa cidade onde está a miséria ali, ao lado de um prédio, de uma edificação custosa, riquíssima, aparelhada de tudo que é coisa para as pessoas viverem bem, mas prisioneiras de si mesmo. Então, nossa, é evidente, né, que tem que trabalhar com essas questões para alterar para melhor, distribuir melhor a renda, né, possibilitar que as pessoas se sintam, não é, respeitadas, e o Estado sob controle público, e não sob controle privado, pessoal, da família, do governante, dos seus amigos, etc. e tal.
Isso é lutar pela democracia, isso é fazer a democracia funcionar na vida, na prática das pessoas, na vida, né, no cotidiano das pessoas. Ah, não é só no discurso, na letra da lei, que são coisas importantes. A letra da lei, a Constituição, as leis, né, que regulam as coisas, né, que é para serem obedecidas por todos, mas a lei que é feita por um para impor aos outros a sua vontade, os seus interesses, essas nós não podemos aceitar. Nós temos que ir para os, né, para os legislativos para, né, enfrentar isso e fazer com que, não é, a organização do Estado seja algo que seja parte de um, né, de um conceito da sociedade, não de uma impostura de um grupo, né, desse ou daquele, sobre o restante da sociedade, como está acontecendo agora. Então, é importante eleição nos legislativos de candidaturas que tenham sintonia com o projeto que o Lula e outros candidatos nossos dos governos representam. Então, por aí é que se começa. Agora, bom, vamos eleger. Eu não me iludo. Vamos eleger. Não vamos eleger a maioria dos governadores. Não vamos eleger maioria nas assembleias. Não vamos eleger maioria no Congresso. Mas tomara que a gente amplie a presença do campo democrático popular em todos esses setores. Mas não nos iludamos. Portanto, temos que tirar lições dos momentos que nós já vivemos nessa relação, mas nunca arriar a bandeira da democracia. Democracia para nós não é uma tática, não é? É uma estratégia, uma busca permanente. Lembrando a nossa ida ao México em 2019, Olívio, que a gente foi reunir com os parlamentares lá do Morena, né? Aquela nossa ótima. E a ideia deles era democratizar o parlamento, né? A ideia deles era democratizar o Congresso, fazer um orçamento participativo, né? No Congresso, né? E tu falasses aí, quando tu aceitasse esse convite de ser candidato ao Senado, até para garantir a unidade aqui no Região Sul, na ideia de fazer um mandato participativo, né? Tu acredita que é possível democratizar o Senado? Tu acha que é possível a gente, né, mesmo tendo, né, o mandatário, né, do mandato, no caso tu, senador, né, ter uma gestão participativa, com participação de mulheres, de indígenas, dos movimentos sociais, na gestão do mandato, tu acreditas nisso, que acho que é possível? Tem que buscar isso, né? E tem que aprender como, ou, né, buscar experiências e... Essa é a vontade, ela tem que ser praticada, mas tem que ter o início, tem que ter a semente e tem que, né, plantá-la, tem que cultivá-la, né? E tem que ter várias mãos nesse processo, né, que vão se integrando, vão, né, não... O mandato participativo, claro, tem o titular do mandato, que é o senador eleito. É o titular, os suplentes são eleitos também, mas na condição de suplente, e não é na tradição da política de cima para baixo aí, os suplentes são parentes do titular, não é? Às vezes é a mãe, às vezes é a mulher, às vezes é a sogra, às vezes é o filho, às vezes é o genro, né? Os suplentes, no nosso caso, não. Os suplentes não são um adereço, uma esperteza para, né, uma família, tá ali, não. É uma visão política que tem que estar ali e, portanto, os suplentes, né, têm que estar ajudando a construir na prática esse enfrentamento e as posturas que nós temos que ir, não é? Encaminhando, tomando sobre tais ou quais temas, em tal ou qual relação, dentro da casa, no Congresso, mas, fundamentalmente, né, para fora, né, com a sociedade, com os movimentos, enfim, né, nós temos que encontrar formas. E não, eu não tenho uma receitinha pronta, acabada, já tenho um catecismo, eu levo, tiro do bolso, faço leitura e vamos rezar essa cartilha. Não, é um processo, né, mas eu acho que é germinal, né? tem que ser semeado. O Olívio lá no México, meu, nós somos na região do Zapata, né? O Olívio é a cara do Zapata, meu. O pessoal achou que o Olívio foi tratado como, né, o grande Zapata lá naquela viagem que fizemos tentando discutir orçamento participativo no governo mexicano, né? É verdade. Fantástico. O Olívio circulou o mundo bastante, né, Olívio? Levando a mensagem aí do socialismo. É isso, Olívio?
Não, é muito pouco. Não, eu ia em missões, muito pouco. É, mas, América Latina toda? O suficiente para... Não. Não. Ah, eu conheci poucos. Tu imagina, eu não fui na maioria dos países da América Latina, da América Central, não. Ah, mas aprendi muito com eles em várias outras ocasiões. Não é? Fórum Social Mundial. Claro, né? Fórum Social Mundial. Né? Ele nos colocou em contato com muitas pessoas, né, com experiências riquíssimas, nos diferentes países da América Latina e do mundo. Então, não precisou ir lá. Né? A gente aprendeu com eles indo aqui, eventualmente a gente indo, né, num momento especial, né, num foro especial, mas eu não, realmente eu não fui um globetrotter, não fui. Você falou que teve em Cartago, né, que é perto da capital da Tunísia, não foi Tunísia? É da Tunísia, isso. O meu barreto é tunisiano. E você recebeu... É tunisiano. Esse óculos? Esse óculos aqui é o mesmo camelo, que eu uso. É pele de camelo. Esse pele de camelo. É pele de camelo. E tem um escrito em árabe ali. É pele de camelo. E o óculos aí, o Piramiziara, que é da Executiva Nacional do PT, que deu, eu acho que o Maurício sabe a história da feitura de óculos. Digamos, é um trabalho artesanal, não é? Eu vou querer um óculos desse também. Ah, isso aí não é, isso aí tem que ter muita conversa, viu, Conde? Não é assim, vai querer um. Não é assim. Enquanto Lula e o Olívio tem, tá? Por enquanto, o Lula e o Olívio. Então, uma ocasião especial. Ele está guardadinho, com muito carinho ali. Olívio Dutra, deixa eu vou manifestar aqui todo o carinho. Sempre que o Olívio aparece aqui nas redes, as pessoas se debruçam em carinho e afeto para o Olívio, que é uma figura muito inspiradora do país. Realmente está ali junto com Lula, com Dilma, grandes referências para a gente. Agradecer demais, viu, Olívio? Mauri Cruz, obrigado mais uma vez por essa... Por esse papo, essa conversa, a gente fica muito rápido. Passou muito rápido. Passou muito rápido. Eu falei demais. Não, foi ótimo, Lívio. Mas é você que tem que falar aqui. Nós temos só de fazer a condução do negócio. Gente, quero agradecer demais. Vou soltar a vinheta aqui. Amanhã nós voltamos aqui com o podcast. Olívio, beijo para você. Valeu, muito Maurício. Obrigado, Conde. Obrigado, Maurício. E boa luta para todos nós. Tudo de bom. Boa luta para todos nós. Boa luta. Obrigado, Olívio. Obrigado, Conde. Um abraço.